Que delícia quando a gente encontra profissionais, empresários aqui em Santos que nos ajudam a passar por esse momento diferente juntos e também fazendo a troca. Hoje eu cheguei aqui no Barão do Gonzaga e porque eu vim conversar com o João e a gente já faz essa troca de empresário para empresário. A gente está nesse momento também, né, João? É isso essa mesmo. Troca, né? Com certeza, é um momento difícil para todos, mas nós temos que nos ajudar, né? É. Com informações, tem vários amigos de vários segmentos de varejo, a gente sofre muito com isso também, né? Sim. Porque o Barão acaba sendo conhecido pelo consumo local, né? É. E essa adaptação do delivery para nós ainda é uma coisa muito nova. Como muitos, né, João? Porque você vê, o Barão do Gonzaga, ele fica aqui no coração do Gonzaga. Sim. Aqui na esquina da costa. Aqui é. Fernão Dias, né? Aguenta a casa aqui, Fernão Dias aqui, do lado do shopping. Que é um local onde tem hotéis, uma quadra da praia. Então tem aquela. Passou o verão aqui, você vê que tá aquela ferveção, todo mundo tomando chope, aquela comidinha de boteco. Que é aqueles bares que lembram o Rio de Janeiro até, sim, né? Sim, sim. Tem os petiscos todos, né? Desde os pratos elaborados até os petiscos. Então, como você falou, a gente está no meio muito comercial da nossa cidade. Sim. Hotéis, vários hóspedes, várias pessoas aqui com negócios, tudo parado. Sim. É uma situação difícil e complicada, mas... Mas para você foi um desafio, né? Acaba sendo para todos, né? Nós temos que nos reinventar, né? Exatamente, é a palavra do momento, se reinventar. E aí, o João se reinventou, ele tem uma equipe muito grande, ele tem uma cozinha muito grande e rápida e muito profissional, então, é lógico, é se adaptar ao delivery, mas a cozinha você já tem um know-how absurdo, né? Tem um know-how, tem a dinâmica, sim. Né? Nós estamos nos adaptando, até aumentando um pouco aí da frota, digamos assim, né? Como se fossem muitos, mas é alguma coisa. Então a gente está aumentando o número de entregadores, estamos tendo algum resultado. Ainda tímido, né? Porque afinal são 15 dias que a gente acabou de começar. Sim. Mas a gente faz várias promoções, a gente está levando o happy hour para sua casa, a gente está levando um prato mais simples para o dia a dia, a gente tem, felizmente, várias encomendas aí agora para a Semana Santa, para o final de semana, paelhas e caldeiradas. Então, tentar ter uma resposta também positiva. Eu acho que é importante a gente estar virando, a gente estar realmente se adaptando. É. Há um momento, mas vai passar. E com certeza será uma dinâmica que você vai incorporar quando tudo isso passar, que voltar aí, que espero que a gente passe, que volte já com toda aquela programação de fondiz aqui da Casa do Inverno. Nossa, né? Estava tudo preparado. Tudo preparado para começar, mas ainda tempo para isso. Sim. Mas você vai. Inserir isso de repente nessa nova onda, né? Sim. Essa expertise que você vai ter agora, né? Com certeza. A gente só fica um pouco nessa dependência. Qual é a dinâmica? Qual é o próximo passo? Toda semana tem uma novidade, né? Então a gente procura se adaptar. Mas toda essa expertise, todas as novidades que o Barão vinha apresentar nesse inverno não estão suspensas, elas estão adiadas. Apenas esperando o momento certo, né? Mas é uma questão de tempo, a gente vai ter que ter paciência e a gente vai ter que se ajudar uns aos outros. Eu digo, às vezes, por mim, é fácil nós nos adaptarmos, mas temos todos aí os nossos colegas de outros varejos aí que não estão podendo trabalhar. Sim. Isso influencia, mas o Barão vai fazer a sua parte. Vai, já está fazendo. E muito legal essa história de leve o happy hour para sua casa. Se você está olha só, as pessoas estão trabalhando home office. Trabalho de inteiro, chega às 6h30, 6 horas da tarde, já liga pro Barão. E pronto. Ele faz o happy hour na sua casa, você toma uma cervejinha de gelada numa sexta-feira. Olha que delícia, com a sua família. Temos promoções de petiscos aí, de vários petiscos, que a cerveja é por nossa conta. Olha aí. Algumas delas aí, né? Olha aí, então você legal. Pede uma costela, você ganha 2 cervejas. Você pede um bolinho de bacalhau, 2 cervejas. Aí durante o almoço, tudo bem, tem os almoços, mas no final da tarde tem que ser um happy hour, então vamos tentar fazer um happy hour nesse momento? O Barão tá fazendo a sua parte. Muito legal, adorei isso, adorei. E se vocês quiserem o seu almoço do sábado, domingo, do dia a dia, com pratos especiais, simples e até aquela grande caldeirada paella que também é tradição aqui do Barão. Sim.
entregamos, a cerveja chega gelada, ainda promocionada, não tem essa. Eu não duvido disso, estou adorando. Que bom poder conversar com você, João. Sim. Que bom poder levar para vocês. Eu me comprometi, não foi? Que eu ia só trazer coisas boas para vocês, notícias boas. E é isso, empresários de Santos se reinventando e vão sair mais fortes, tá? e incorporando essas novidades no seu negócio. Obrigado, Renato. Aquele abraço e vamos, estamos juntos, a gente sai dessa. Vamos, tudo vai passar. É isso aí. Fica em casa e chama o barulho.